Bom dia, meus amigos. Sejam bem-vindos à vida de um caminista. O meu nome é Darbon. Estamos aqui no primeiro cliente, aquele que a gente veio ontem e que estava fechado. Afinal, fui lá ao outro armazém hoje, que não era lá, que era aqui. Já estou farto dar as voltas. Passei praticamente uma hora aqui às voltas do portão para portão, até arranjar aqui este, para descarregar a porra das paletes. É uma tristeza. Mas está feito, está descarregado. A falta de organização há em todo lado. Em todo lado há falta de organização. E má informação e o diabo certo, nossa. Enfim, está feito. Vamos andar. Agora não abre a porta, a segurança, o que aconteceu? Vamos andar até à próxima descarga, que é lá praticamente onde a gente esteve a dormir, né? Vou ter que virar já aqui, que para ali não dá jeito. Tenho que vir para a direita. Vamos lá àquele cliente onde a gente esteve a dormir. Vamos lá exatamente ao mesmo sítio. O cliente só abre às 9. São 7 horas. A gente vai para lá. Vamos falar para a porta. Vamos ver se descarrega isto então. Então, se são novos no canal, não se esqueçam de se inscrever, dar um like, escrever nos seus comentários o que é que vocês acharam, o que é que querem mais ver. Peço perdão, está a abrir a boca. E partilhar. É isso. Dar o like. Comentar. Subscrever. Clique no botãozinho vermelho, isso é muito importante. Ajuda muito. Aliás, qualquer coisa ajuda aí. É, mas façam isso se gostarem, se não gostarem, caguem nessa merda, não se preocupem com isso. Por isso, até assim, meus amigos, vamos até lá ao outro cliente, que é no final desta rampa toda, desta reta grandona, bem no finalzão, tem que virar à esquerda e ir para o outro lado da autoestrada onde a gente esteve a dormir. Então vá, até já. Aqui estamos nós, meus amigos, o caminhão já está parado no sítio, a descarga é aqui, nas traseiras do armazém. A gente agora vai aqui à frente. Eu vi que tinha aqui um cafezinho. Maier, casa de... É sério isso? Estes gajos escrevem cada coisa nas paredes. Puta que... Bom, vamos ali ao café. Depois a gente vai beber um cafezinho, comer qualquer coisa. Nem sei, comprar pão. Era bom se desse para comprar pão aqui. Não sei se eles vendem pão aqui ou não. Eu nunca vim aqui, é ali do lado, a gente dormiu ali à frente, na direção daquele armazém frigoríficos. Lá vem esta organização, ai mãe. E é assim, um português aqui. Vamos ali ao cafezinho, ver se a gente... Está no ver hoje, está meio frio. E um gajo, ó, manga curta, mas está meio fresquinho isto. Olha aí, tanta coisa. Tantos armazéns, tanto negócio que tem dentro deste edifício. Já volto a gravar que o pessoal está a olhar para mim com cara de otário. Cá estamos, meus amigos, o primeiro cliente está feito. Paletes no chão. Não dá para ver, está tudo aqui à nossa esquerda. Até agora tenho que fazer aqui um ginga-ginga para ir embora.
estão agora todas as descargas aqui do Porrinho está feito. Vamos agora seguir para Pontevedra fazer a próxima descarga, ainda temos mais duas. Vamos agora aqui vamos lá a Pontevedra. Pontevedra a gente vai descarregar um gerador numa central de tratamento de águas. Não sei bem como é que vou fazer para entrar lá dentro, mas quando a gente chegar lá a gente fala, telefona-se para o cliente a saber como é, porque eles têm uma entrada virada para o mar, por uma estrada que é duas faixas para cada lado, com barra no meio. E o outro acesso que tem, em que está uma linha de comboio, uma estrada apartada, assim, meia areia, o que é aquilo, uma estrada nada a ver, mano, uma estrada nada a ver. Mas quando a gente lá chegar, a gente já liga para o cliente e já se vê o que é que se vai fazer. O celular, isto devia estar mais para cá, assim, um bocado. Sim, mais para cá, está a mostrar muito a berma da estrada. Mas acho que está bom. Vocês deem a vossa opinião, o que é que acham do novo Sport, se está a apanhar um ângulo bom, se querem a câmara mais para cima, se querem a câmara mais para baixo, mais para a direita, mais para a esquerda. Vocês têm a vossa opinião. Eu acho que devia estar mais para cima um bocadito e mais para a esquerda. Está muito a ver uma da estrada, mas olha, carritos portugueses. Pinguela, Bruno Pinguela, o nome deste motorista que está agora a passar à nossa frente, esta caminhonete pequenina. Bruno Pinguela. Vamos embora. Vamos entrar agora aqui na A55, direção a Vigo. Olha aí, o nosso cliente aí à direita. Brico King, a seguir esse placar amarelo à direita. Foi aí que a gente esteve a descarregar. E foi aí que a gente esteve a dormir esta noite, ali do lado. E é assim. Foi. O Porrinho está feito. Siga a marcha. Pontevedra e vamos embora. Até já. Já está, o terceiro cliente está feito. Vamos embora para o quarto e para o último cliente. Vamos aqui à beira do mar. Aqui sim. O rio aí à esquerda. Olha aí a polícia. Nossa, os gajos vêm com força. Vamos então em direção ao próximo cliente. Temos 7 km, vai dar a volta uns 10 minutos. É, eu acho que o ecrã, eu acho que a câmara está muito para a direita, eu tenho que puxar um bocado para a esquerda. Está a mostrar muito a esquerda, a direita. Ou está no meio, acho que está no meio. Enfim, não importa. Vamos embora então, seguir lá para o próximo cliente. Não tem massa, até já. E já está, meus amigos, está tudo vazio. Já descarregamos aqui também neste cliente, ficou ali atrás, não deu para gravar ali. Há 7 dias que a gente não pode gravar, que os gajos são meio embaçados. Mas onde dá para gravar eu gravo, estejam à vontade. Não se preocupem com isso. Ora bem, vamos agora voltar. Estamos em Pontevedra, temos que voltar para Vigo. Ir carregar algo em Vigo. E vamos a ver para onde é que é a seguir, o que é para fazer. Saber, você nunca sabe. Caixinha de surpresas. Tipo Kinder Ovo. A gente está aqui do lado da autoestrada, aqui pertinho, olha aí Pontevedra, tão bonitinho. Eu há bocado queria gravar para vocês aqui, ali a estrada de Vigo para cá, mas vinha chamada com os outros e então não deu para estar a gravar. Mas a ver se agora se apanhei uma brechazinha, a gente. Eu gravo um bocado para vocês verem as paisagens e tudo, que é bem bonito. Esta zona aqui por acaso é bem bonita. Eu tenho andado dia para dia para vir até aqui passear a zona de Pontevedra e Vigo. Já estou farto de falar com a minha mulher. Eita porra, vai-te embora. Minha mulher já está farta de dizer que é vir passear aqui, mas eu ando sempre na correria, então nem sempre dá para um gajo ir e passear. Na realidade, meus amigos, às vezes chego a casa e não tenho vontade de ir para lá. Estou cansado, mano. O gajo passa 2 semanas. Às vezes, quando alguém do escritório está com raiva de nós,
arranjar as coisas de maneira para, tipo, a ver se nos engana, para um gajo ficar 3 semanas, como aconteceu agora, mas eu nem dou resposta, estou-me fodendo para isso. Ah, dá igual, não vou estar a despedir. Quando chegar a hora que eu entenda que está na hora de me ir embora, eu vou-me embora e acabou-se. Agora não. E é assim mesmo. E então, chego a casa, não tenho vontade de estar assim, o gajo está cansado, e só quero estar mesmo em casa, brincar com o miúdo, ver um filme, sentar num sofá, confortável. É, mano. Aquele conforto do lar. Uma coisa que muita gente se calhar não dá valor. Mas quando a gente está privados de ceder a essas coisas e passar certas situações, aí um gajo começa a dar mais valor ao conforto do lar. É assim. Bom, vamos lá então. Caminho de Pontevedra para Vigo. Se a gente passa aqui, este vai aqui a dormir um bocado. Aqui é muito bonito aqui. Bora lá então. Aqui à direita foi onde a gente teve a descarregar a última descarga agora. A última era uma antes desta última. Foi ali que arrebentou o rio. Uma coisa de tratamento de águas residuais. Ou seja, todo o esgoto da cidade, ou pelo menos uma parte da cidade, vai para ali e eles ali tratam as águas antes das águas serem lançadas ao mar. Eu penso que seja isso. Então, até já. Ora, meus amigos, estamos aqui, paramos aqui nesta área de serviço, de que vai de Pontevedra para Vigo. É a área de serviço logo a seguir às portagens, assim que a gente sai de Pontevedra, passando ali as pontes, é pausa. A gente vai aqui comprar um pãozito, comprar um cafezito e deve ser só isso. Não sei se vou aqui, se vou ali, não sei. Não sei se vamos ver aqui estes aqui, se eles têm pão para venda, senão o rap só costuma ter pão para venda. Estes gajos aqui lá, pausa, estes gajos costumam ser caros que só o caralho. Mas vamos a ver. Não sei se a entrada é aqui pela rampa, se é pelo lado. Ai, ai, só querer despachar para ir para casa, já chega. Acho que já chega. A entrada é por aqui mesmo. Não sei se eles vendem pão. A princípio não vou poder gravar lá dentro porque a malta é meio embaçada. Ali não vende pão. Tive que vir aqui à lojinha aqui do Repsol comprar então um pãozito e duas sandes por 1,99€. Está bom. E está fresquinho, não está, o pão não está rijo. E é assim. Vamos voltar ali à burra. Ai, a minha nossa burrinha está ao lado da irmã dela, nem tinha reparado, uma 450. Sim senhora. Ah, parecidinhas, não vês? Muito parecidas. Tirando o espelho. Olha. Pois é, bem igualzinhas, tirando o espelho. Um é branco, outro é preto. O resto, muito parecidas. Então vá, vamos seguir marcha. Até já. Ora, meus amigos, estamos em Avilés, com a carga que a gente carregou lá em Vigo. O cliente já está fechado, agora é só para descarregar amanhã, provavelmente deve ser descarga e carga, muito provavelmente, porque aqui é onde a gente costuma carregar os para-brisas. A carga que eu tenho é para-brisas retornados, ou seja, é contrafeitos, que chegaram lá abaixo à fábrica de montagem, chegaram lá com defeito, partidos e coisas assim do género. É o que eu estou a trazer, é os retornos, as retomas lá, o recusado, como queiram chamar. Então, é isso. Mais um dia aqui. Agora tenho que procurar onde é que a gente vai parar para dormir. Tem um bocado.
local ali na frente, que eu já lá dormi mais que uma vez, se não se dorme lá mal não. Tem um restaurante lá perto e pá, agora esta vez vai estar aberto. Depois a gente ir ao restaurante. Antigamente eu cá dormia dentro da fábrica do vidro aqui em Avilés, cheguei a dormir lá algumas vezes. Esta merda do nada começou a dar a música, vocês viram isto? Que susto que eu apanhei agora. É, agora nem sei o que é que estava a falar. Ah, eu antigamente costumava parar, cheguei a dormir algumas vezes no ano passado, aí na fábrica do vidro. A gente chegava, tipo a esta hora, ai pá, para descarregar, carregar, está fechado, só amanhã e tal. E um gajo ficava lá dentro no parque de estacionamento deles, na portaria. A gente ficava aí a dormir. Tem lá duche, tem casa de banho, sais cá fora dos teus restaurantes, tranquilo. Mas a última vez que eu aqui tive, o segurança, eu não sei ainda se é norma da casa, se é o próprio segurança, mas como eu não sei, não vou afirmar. Mas o segurança disse para mim que, olha este gajo, nem pisca fez. Vocês viram? O filho de uma égua. É, animais destes, o Noé não mete na arca não, mano, não, não pode. Como é que vai? Não pode ir. Meu Deus. Então, o segurança disse para mim que tinha que pagar para ficar lá a dormir no parque. Tinha que dar 2 euros, tinha que pagar 2 euros para ficar no parque. Disse-lhe, ok, tranquilo. Porque eu ia pedir fatura. Eu queria ver como é que ele ia fazer para me dar uma fatura. Mas pronto. Por isso eu não sei ainda se é norma da empresa, se era a segurança que estava a querer pegar algum dinheiro da minha parte, né? Não, não faço bem ideia, mas por enquanto não tenho a certeza, vamos a ver. Outro dia, olha o cãozinho tão bonitinho ali à esquerda, vocês estão a ver o cãozinho? Bonito o cão, todo divertido, olha lá. Sim senhora. Então assim, estamos aqui à Avilés, está vermelho, já está verde, olha o cãozinho todo divertido aí com a dona, eles querem brincar com a trela, olha lá, senhora. Ah, bem bonitinha esta avenida. Tinha um parque enorme aqui à esquerda, tá, os guris todos a brincar, os papai, mamãe, tudo na brincadeira com os guris. Assim. Eu salvo o erro, o sítio onde eu vou parar é lá mais à frente, ou é aqui? Mas aqui não tem restaurante, então lá é mais à frente que eu tenho que ir. Ah, é aqui já à frente. O restaurante, é um destes aqui à minha direita, ou até algum à esquerda, tenho que ver isto bem. A gente vai parar ali à frente, tem esse prédio azul ali à nossa direita, antes desse prédio azul a gente vai parar. Por isso tem que ver qual é o restaurante que está aberto. Que a última vez que parei aqui para dormir, vim aqui e estava tudo fechado. Ah, me deu raiva. Vamos a ver hoje se está alguma coisa aberta. Porque alguns sítios eles fecham cedo demais, mano. Olha, tem um aqui à esquerda, do outro lado da estrada, estão a ver? Aqui do lado direito, bar, transporte, Casa António. Será que a Casa António vende comida? Tem que ver no Google. A gente vai parar aqui neste mar. Olha, aquele cara já está mal parado. Ah, pá, mas é... Se for, a gente para ali do mesmo e não há nada. Bem, é neste largo aqui à esquerda que a gente vai parar, mas a gente vai parar cá bem no fundão. Vamos parar aqui no fundo. Isto aqui, Cuevas de São José, esta casa amarela. No ano passado eu ia jurar que ele vendia takeaway. Ia jurar que vendia takeaway. Porque havia pessoal a vir aqui sair com marmitas na mão. Este ano não estou a ver grande movimento aí não, então não sei bem o que é isso. Tem que ver no Google. Ai, ai, aqui tem muito buraco. Nossa. A
gajo vai parar ali para dormir lá bem no fundo, rente à vedação. É. Aqui é que a gente vai estar bem. Aí a reboque veio da porra. A gente está a menos de 1 km do cliente, onde a gente vai descarregar, aqui à direita. Era continuar a avenida em frente e a gente estava lá. Mas então está fechado, a gente nem vou perder o meu tempo para lá. A gente para já aqui, vai para lá amanhã de manhã e não há nada. Vou para aqui, bem no fundãozito. Na vez, merendeiro típico. Vê, Cuevas de São José, merendeiro para o político, ou seja, é o cara que faz merendas. Mas eu não vejo ninguém ir buscar comida agora. Será que ele já acabou com essa história de fazer comida para fora? Porque eles faziam. Eu lembro-me, no ano passado, quando já estive, eu lembro-me de ver o pessoal a ir lá buscar marmitas. Mas agora não estou a ver nada, vai que se já acabou. Então vá, meus amigos, ó, vou parar aqui. E acabou mais um dia de trabalho, na graça de Deus, correu tudo bem. Ai, tenho que chegar lá para cá esta posta. Na graça de Deus, mais um dia de trabalho. E é assim, estamos estacionados. Agora vou procurar sítio para comer. Até assim, meus amigos, espero que tenham gostado, desde já peço a todos muito obrigado. E o celular está quente para caraças. Este é o parquezinho onde a gente está. A princípio eu vou comer ali, vamos a ver se eles já fazem comer. A ver aqui o sinal, merendeiro típico, Cuevas de São José, que é esta casa amarela aqui, mas não estou a ver movimento nenhum lá, acho que eles devem ter fechado, mas bom, não interessa. Vamos acabar aqui o dia, a gente já daqui já não sai, e é assim. A todos vocês um muito obrigado pelo vosso apoio, espero que tenham gostado de partilhar comigo mais este dia de trabalho. Deixem nos comentários as vossas opiniões, as vossas ideias, sugestões, qualquer coisa, mano, digam aí. Não se esqueçam de subscrever, para dar aquele apoio, estamos quase a chegar aos 1000. É um grande obrigado a vocês por essa força. E é assim, joinha para vocês também. Isto é a vida de um camionista, meu nome é Derpool e fui.